É, meu amor. Morango e uva. Olha só. É pra somar? Pra somar os sabores aí tem no gráfico mesmo. Nossa, velho! A gente sai tem que ter a irmã dela botar no sentido bem. Já gravou o áudio? Ô, bicha, Já gravou o áudio? Ô, Maga, esse é o som da minha escola. Aí, fica emocionante. Já gravou o áudio? Ô, louco, velho. Ô, louco. Que isso? Que isso, velho? Mas o que é isso? Gente, post status 2.